E agora eu esqueci a senha de administrador da minha fechadura. E aí, o que, que eu faço agora? Fica no vídeo que eu vou te ensinar. Pessoal, mas ó, fica atento, anote com cuidado para você não danificar a sua fechadura eletrônica, tá bom? É fácil, mas tem que ter atenção. Vamos lá então? Bom, então a primeira coisa que você vai fazer é tirar a tampinha aqui, tá bom? Esse botãozinho aqui, ó, botão de cadastro, você vai segurar por 10 segundos. Ok. Agora você vai vir aqui, ó, teclado, você vai digitar 1, 2, 3, 5, 7, 8, 9, 5, 1 e segurar o botão de engrenagem por 10 segundos. Pronto. Ouviu esse barulho? Então, provavelmente ela já resetou, tá bom? Agora, a gente vai colocar novamente uma senha de administrador aqui nela, certo? A senha de fábrica. Só pra gente garantir aqui, ó. Deixa eu fechar aqui. Todo mundo sabe que a senha de fábrica é 1, 2, 3, 4, né? Então, se deu certo aqui, ela vai resetar. 1, 2, 3, 4. Abriu. Certo? Então, já resetou. Agora é só você inserir uma nova senha de administrador e sucesso, beleza? Tá bom, agora tem uma grande chance de você ter esquecido como que é o processo para você recadastrar sua senha geral aqui. Vamos lá então, eu vou te lembrar. Facinho, tá? Vamos lá de novo, ó. Aperta o botão de cadastro aqui da fechadura uma vez só. Vem aqui pro seu teclado. Agora você vai digitar a senha padrão da Intelbras, né? É 1, 2, 3, 4. E vai apertar o botão de check. Agora você vai apertar a posição 0, que é senha, é a posição da senha de administrador, tá bom? Agora você vai digitar aqui a sua senha. Aperta check de novo e repete ela. Certo? Já está alterada a senha de administrador. Agora é só você inserir as senhas de visitantes. Lembra como que faz? Lembra também, né? Vamos lá, então. É bem parecido com esse, você só vai apertar um código diferente, tá bom? Novamente, aperta a senha de cadastro aqui uma vez. Vem aqui para o seu teclado. Agora você vai digitar a senha que você já criou de administrador, ok? Agora você vai apertar a tecla 1, que é a senha de visitante. E agora você vai digitar a senha, tá? Digitou uma vez, aperta o check. Digita mais uma vez e aperta o check de novo. Pronto, já criamos a senha de visitante. Então, lembrando que você pode criar, além dessa aqui, mais duas senhas de visitante. E se você apertar a opção 4, você vai inserir uma senha de uso único, ou seja, você vai criar e o portão só vai abrir uma vez com essa senha, depois ele não abre mais, certo? É isso aí, gente, facinho. Gostou do vídeo? Então, deixa o like no vídeo, se inscreve no canal, ativa as notificações e comenta aí se deu certo esse procedimento. Valeu, a gente se vê no próximo vídeo. Tchau!